Tu tá de bigode, mano. Ó, amor, um gatinho pra te comer, ó. Deixa a moça em mim. A mãe vai cortar um pedaço pra ti. Aqui pra mamãe. Tá, tá. Tá, tá. Deixa eu cortar. Corta ele, ele quer um bolo. Que lindo, mano. Faz um bocão pra mim ver tu comendo. Faz um bocão. Patrícia. Tá bom esse bolo? Vai ter bolo que a gente vai fazer. É,